Quando a cortina abriu e aquela luz brilhou, momentos de pura magia. E todo mundo então quer pagar pra ver sua arte, sua alegria. Anos depois, o pano caiu e tudo se transformou. Não há mais sorriso, só tristeza e dor, só lembranças do que passou. Mas é preciso então se reinventar e assim poder continuar. Pois é bom saber que a vida é assim e o show não pode parar.